pessoal, eu sou o Jefferson da MTM e nesse vídeo a gente vai tentar explicar aí pro pessoal o caminho, como é que faz para chegar até o Fujitem, onde vai ser o evento da próxima etapa da MTM aí no dia 26 de setembro. A gente está andando aqui na Tomei agora, estamos em Hamamatsu, sentido Shizuoka, e agora são 10h46 da manhã. E a gente vai filmando os pedaços aí pro pessoal entender o caminho e não errar para chegar lá no evento. Então pessoal, na Tomei, agora a gente vai descer aqui em Fuji, Fujinomiya, é a saída número 9 na Tomei. Agora são 11h44, a gente gastou uma hora certinho aí de Hamamatsu até Fuji. Então a gente vai descer aqui, aí a gente já volta a explicar o caminho. Então pessoal, chegando aqui na Tomei de Fuji. Vocês vão pegar, vocês vão sair da Tomei e a gente vai pegar para a esquerda aqui na Nishi Fuji Road, aqui para a esquerda, tá? Bom pessoal, a gente está na 139 ainda, agora é meio dia e meio. Depois que desce de Fuji, a gente vai andar mais ou menos 50 km, sempre em linha reta, seguindo a 139, sentido Fuji Yoshida. Nós já estamos aqui a uns 20 minutos do local do evento, né? O único ponto de referência assim, fácil de lembrar, vai ser o cruzamento que tem o 7-Eleven e o Gasto, o restaurante Gasto, do outro lado. Então ali vocês vão entrar à direita para chegar no local do evento do dia 26 agora da MTM Japan. Bom pessoal, a gente está chegando aqui, sempre na 139, né? Sentido o parque Fujikyu, né? Sempre indo pro lado do parque Fujikyu na 139. Agora é meio dia e 49. Chegamos aqui, onde vai ter que virar pra direita. Então tem o Gasto e o 7-Eleven ali. A gente vai entrar na rua que tem aqui no farol, né? À direita. Então vocês... É o ponto de referência mais fácil, né? Que a gente tem. Então a gente desce da Tomei de Fuji, anda 50 km mais ou menos até aqui. E a gente vai virar no farol, entre o 7 e o Gasto, à direita. No caso, o Fujikyu, ele está mais ou menos a uns 15 minutos para frente aqui, continuando nessa rota 139, né? Então chegou aqui no 7 e no Gasto, vira à direita. Virando à direita aqui, a gente continua reto. Mais 3 km para frente vai ter uma bifurcação. Na bifurcação a gente vira à direita e já vamos estar no local do evento. Já pode ver uma placa aqui, né, do Fujitem, 5 km. Bom pessoal, a gente chegou aqui, né? Então viemos pela 139, desce na Tomei de Fuji. Vem pela 139, desce na Tomei de Fuji à esquerda, pega a 139, anda mais ou menos 50 km até aqui, agora é meio-dia 54, vem pela 139, chegando no farol onde tem o Gasto e o 7-Eleven, a gente vai virar para a direita, vai subir 3 km, subindo os 3 km a gente vai chegar aqui nessa bifurcação. Vocês estão vendo ali a placa, né? Tá chovendo hoje, mas vocês estão vendo a placa ali, Fuji e tal. Então a gente vai virar aqui à direita agora. Então vira no Gasto com o 7 à direita, anda 3 km, vai ter essa bifurcação. Aí a gente entra aqui para a direita, podem ver a placa aqui, né, já. E estamos aqui já na entrada do Fujitem. Então não tem como errar. Pessoal, presta bem atenção aí nas dicas que a gente deu e todo mundo bora prestigiar o evento da MTM.
só, estamos chegando aqui agora na entrada. Agora é 12h56, então nós saímos lá de Hamamatsu, era 10h40 da manhã. Chegamos aqui a 1h da tarde no Fujiten. Então vocês vão chegar aqui, vão estar aqui os portões, né? Onde vão estar os nossos staffs trabalhando. Chegando aqui, vocês já estão no evento da MTM.